Graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Meu nome é Félix Silva. Seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Teologarte. Antes de mais nada, gostaria de pedir a você que está aí do outro lado, sentado na sua poltrona, no seu quarto, com seu tablet, seu computador, seu celular, assistindo esse vídeo, para você se inscrever no nosso canal Teologarte. Além de se inscrever, também peço a você que possa curtir e compartilhar esse vídeo com mais amigos seus nas diversas redes sociais, WhatsApp, Instagram, em todas as suas redes sociais, para nos ajudar e propagar a mensagem do Evangelho, a verdade de Deus para mais e mais pessoas. Então, posto isso, nós gostaríamos de começar esse vídeo, onde fala de palavra profética ou profecia, fazendo uma distinção. É necessário primeiro que a gente entenda o que é a profecia bíblica. A profecia bíblica é uma mensagem que vem de Deus e que revela os pensamentos e a vontade dele. A Bíblia diz que os profetas falaram por parte de Deus, conforme eram conduzidos pelo Espírito Santo de Deus. Então, a profecia bíblica, ela tem um objetivo de exortação, edificação e também de consolação. A profecia bíblica, ela age no Antigo Testamento de várias maneiras. Então, primeiro, a gente vê profecias escritas, ou seja, através da escrita. Segundo, a gente vê que profetas de Deus receberam profecias através de visões, também através de pensamentos e de outras formas, como revelação. Então, a profecia bíblica, ela está nítida tanto no Novo quanto principalmente no Antigo Testamento. Todavia, a profecia bíblica não se limita apenas ao futuro, ou seja, um profeta de Deus, ele não fala apenas algo que vai acontecer no futuro, mas ele fala também algo do presente e algo do passado, e também coisas que somente a pessoa, de forma particular, conhece. Então, quando a gente vai para o Antigo Testamento, nós vemos diversos profetas de Deus, como Zacarias, Jeremias, Isaías, os profetas menores, que são Ageu, Abacuque, Jonas, Sofonias, Obadias e tantos outros. Além da mensagem possuir um conteúdo futurístico, muitas das mensagens dos profetas eram também mensagens de juízo contra o povo de Israel que estava vivendo afastado de Deus e da sua lei, e também por conta da injustiça social. Isso é nítido no Antigo Testamento. Quando a gente vai para o Novo Testamento, principalmente no livro, ou melhor, na carta de 1 Coríntios, nós vemos Paulo tratando acerca da profecia bíblica e da sua atuação na igreja local. Todavia, vale salientar que a palavra profética que dizem os gurus da confissão positivas e que é pregada hoje não tem base bíblica. A palavra profética é completamente diferente da profecia. A profecia, sim, tem base bíblica. A palavra profética, não. Então, o que seria a palavra profética? Palavra profética seria uma palavra que é proferida pelo homem e esta palavra, ela tem atuação no campo material e no campo espiritual. Por exemplo, eu profiro uma palavra aqui de bênção. Deus não me falou nada. Então, essa minha palavra, ela tem poder. Ela vai atuar no campo espiritual e o campo espiritual vai atuar no material, fazendo com que isso que eu falei possa acontecer. Só que tem um detalhe. Isto não tem base bíblica. Não existe base bíblica para a palavra profética. A palavra profética é uma heresia que foi criada pelo movimento Palavra da Fé, que nos Estados Unidos teve início e que aqui no Brasil é conhecido como Teologia da Prosperidade, que diz que através das nossas palavras nós podemos conferir coisas aqui no plano material. E este movimento Palavra da Fé, ele se apega a textos da Bíblia de forma isolada, como é o caso de Provérbios 18, 21. Provérbios 18, 21, quando diz o seguinte: a morte e a vida estão no poder da língua. Então, na ideia do movimento Palavra Profética, ou do movimento da Palavra da Fé, eles dizem que esse texto está dizendo que nós podemos proferir coisas e isso acontecer.
Só que não tem nada a ver. Esse texto de Provérbios 18, versículo 21, ele tem a ver com o texto de Tiago, capítulo 3, versículo 1, 6, que fala do poder da língua. Ou seja, aquilo que nós falamos pode ser algo benéfico ou prejudicial para a nossa vida, mas não do ponto de vista mágico, que fala e acontece. Mas aquilo que eu falo, alguém pode escutar, pode entender de uma forma, e isso que eu falei pode ser prejudicial para mim. Ou eu falando alguma palavra que não agrade alguém e aquilo causar um problema no cotidiano de alguém. Então é isso que o texto está dizendo. Fora esse texto, eles também se utilizam de uma passagem lá de Isaías, capítulo 55, e versículo 11, que diz: O profeta também expressa assim, diz o Senhor: Assim será a minha palavra que sair da minha boca, ela não voltará vazia, antes fará o que me apraz. Então eles pegam esse versículo mais uma vez para dizer que aquilo que é falado pode acontecer, independente de Deus ter dito a mim ou não. Só que isto é antibíblico, porque se fosse assim, meus irmãos, crente não ficava doente. Porque ele ia proferir uma palavra dizendo que não quer ficar doente. Crente seria as pessoas mais ricas que existem na Terra, porque eles iam proferir palavras de bênção, de vitórias, na área profissional, na área sentimental, na área conjugal, e nunca teria problemas. E a gente sabe que não é assim. Então, palavra profética é antibíblica. Existem muitos pregadores na atualidade se aproveitando disso, usando do emocional do povo e dizendo ao povo: eu libero uma palavra profética, eu deixo uma palavra profética. Só que isso não possui base bíblica alguma, é antibíblico e deve ser reprovado pela igreja. Então, meus irmãos, eu agradeço pela atenção, que Deus abençoe a sua vida, curta, compartilhe, se inscreva aqui no canal. Deus abençoe.